Não foi muito fácil, por conta que eu nasci na beira de um córrego que chama Estrela, município do Tesouro. Meus pais do Maranhão, pai e mãe. Hoje eu conto com 78 anos, graças a Deus. Tudo quanto foi de pesado, dificuldade, já passou na minha vida. Mas tem um prazer que eu venci tudo. Fui criado, nasci e criei trabalhando na roça. Enxada, machado, foice. E nós éramos 11 irmãos, tudo trabalhava. Ajudando o papai e a mamãe. A mamãe tinha 3 rodas de fiar e 2 quiados, fazer roupa para nós. Quando ela ia comprar roupa, ela comprava uma peça de roupa de um pano sozinha. Fazia para todo mundo um pano sozinho. É, o calçado nosso era para cata de couro. Nós punhamos o pé de riba, aí o papai riscava, tirava o molde, aí punha a correia, era o calçado. A não ser que comprava naquela época, tinha um calçado chamado Bruce Gui. Mas quando nós ganhávamos um calçado daquele, acontece que nós pendurávamos ele para todo dia, a hora que chegar da roça, ir lá olhar. Tudo muito pouco. Nós tudo estudou pouquinho. Trabalhávamos na roça e estudava as horas. Senão não dava conta. Nós éramos 11 irmãos, 6 homens, 5 mulheres. Ninguém formou, pelo menos. Eu tinha um sonho e possuía uma terra para me morar, para me não morar de agregado de ninguém. Eu fui muito feliz na minha vida, porque eu trabalhei para o papai até quando eu mudei para esse lugar que eu estou aqui. Eu não sei pegar empreito, eu não sei trabalhar por dia, nunca fui mandado, graças a Deus. Eu fui muito bem criado, muito corrigido. Naquela época, os pais ensinava os filhos a fazer as coisas. Se o papai e a mamãe estivessem conversando, fosse coisa que nós queríamos falar com eles, nós tínhamos que esperar terminar o assunto para nós poder falar. Ninguém passava na frente deles. Nós trabalhávamos de domingo a domingo. Todo mundo trabalhava. Tinha muita fartura. Nós fomos criados em muita fartura. Nós brincava, fazia aqueles curralinhos de varinha, repartia, pegava a laranjinha pequena, punha de um lado, pegava as maiores, punha do outro, que eram as vacas, né? Nós tínhamos cavalos de pau, aí nós montávamos aqueles cavalos e ia lá para o fundo do quintal, lá tinha uma moita de gordura, nós punhamos aqueles cavalos lá, dizendo nós que era para engordar, né? Que era que aqueles nós saímos de lá, que esse cavalo já saía pulando, e nós, naquela maior alegria do mundo, ia pastar aquelas vacas. O ralo das vacas de um lado, bezerrinho, era para um lado, vaca para outro. O brinquedo nosso foi esse. Quando nós perdemos a mamãe mesmo, a mamãe ela faleceu com 50 anos, atacou o derrame cerebral, ela durou 4 dias sem direito de falar. E aí, as custas de remédio, aí quando o papai mandou tirar o remédio, ela faleceu, ela terminou em paz. Aí, com o espaço de tempo, papai viveu uns anos mais, aí ele faleceu, ele estava com 84 anos, perdi minhas irmãs, só hoje eu, de irmã que eu tenho, a caçula, mais nova, meu irmão mais novo e o mais velho de todos, dos homens. Como é que eu faço, meu Deus, para mim ter um pedaço de terra para me morar? Meu sonho era ter uma terra, formar pasto, trabalhar, criar gado, criar toa para andar montado, era aquela loucura. Até hoje. Nós nunca teve o direito de levantar depois que o dia amanhecesse. Você levantava, era de madrugada, quando muito se mais tardar, 5h30. Todo mundo estava já para trabalhar. Na hora que levantava, todo mundo, a mamãe ia fiar, todo mundo trabalhava. Quando ela levantava,
que no momento que levantava já em riba da mesa já estavam os bolos, já estava o café, estava tudo arrumado. Ninguém saía para o trabalho sem que não comesse. Passei a morar com uma mulher, que ela era mãe de dois filhos. Daí nós convivemos com a primeira esposa, nós convivemos 7 anos, morando na beira daquela pindaíba. A tapera muito antiga. Depois nós fomos em Toricharel, casou, registrei a menina dela com o filho, registramos nós, que era 5 legítimos. E aí eu criei mais um rapaz, ele mora no Rio Verde, o nome dele é Hugo Santiago, uma excelente pessoa, muito bom para mim, é meus pés e minhas mãos. Que Deus cobre ele com o sangue de Jesus todo momento, por tudo que ele faz para mim. 17 anos, a mulher foi embora, largou com os filhos, eu fiquei em casa, lutando mais vezes. Depois de 4 anos, essa outra voltou, nós convivemos até hoje. Consegui ter um casal de filhos, um chama Alessandra, a menina Luciana, e junto o legítimos que eu criei, então se torna em 10 filhos. Eu tenho muito a agradecer a Deus por eles serem, todos eles são os homens trabalhadores, minhas filhas e minha, tudo trabalhadeiras, nunca me deram desgosto nenhum. Meus filhos são uns rapazes, são uns homens muito honestos, eu tenho uma nora muito trabalhadeira, que dá gosto, que ela ajuda os maridos. Fui feliz, não posso falar queixar de nada. Fui muito feliz com meus filhos, com os legítimos de criação, fui muito feliz. Que Deus ajuda, que me cobre com o sangue de Jesus, que cobre eles também, por tudo que eu fiz para eles, por tudo que eles fazem para mim. Eu fui no casamento do pai dela, mas a mãe dela, bebi muito, dancei muito, farriei bastante, com esse espaço de tempo, ela apareceu, cresceu, e nós passamos a conviver juntos, até hoje. Só quero que ela deseje para mim, o que eu desejo para ela. Quero ver a vida dela boa, em paz. Quero que ela viver minha vida boa, em paz. E nós vamos convivendo. Vamos cuidando um do outro até quando Deus, no meu modo de pensar, até quando Deus chamar. Espero que eu ainda tenha um fundo de reserva para o dia da manhã. É uma sombra que apareceu para mim, eu entrei debaixo dela e debaixo dela vem guardando os filhos e as filhas, fazendo de tudo que eu posso fazer para eles. E era muito, mas hoje se torna pouco, mas muito melhor um pouco bem abençoado do que um muito mal ganhado. Eu tinha um prazer esperar o dia amanhecer para me chegar para a roça para trabalhar. Tanto que em dia eu estar só, como acompanhado com outras pessoas para trabalhar, meu jeito de trabalhar era um só. Eu não tinha tristeza, eu tinha alegria. Aquele dia que eu mais trabalhava é o dia que eu mais saía satisfeito da roça, esperando doido para o dia amanhecer para mim continuar de novo. Nós passamos dificuldade, aperto, cobrança, pessoas ignorantes. Mas hoje eu não faço isso comigo mais, porque não tem. Primeiramente, Deus não dá essa oportunidade de ninguém fazer comigo o que já fez. Porque eu nunca briguei para pagar uma dívida, eu nunca criei caos com a própria justiça. Eu fui uma pessoa. Tenho grandes amizades, graças a Deus. Se eu tiver dinheiro, eu vejo. Se eu não tiver,
tem pessoas que ajudam a vencer. Primeiramente, Deus. Mas eu tenho muitas pessoas que me prezam, que não gostam de ver eu sofrer, que não precisam ir não, para mandar um recado só já chega. Resolve meus problemas. Isso vem me ajudando muito, fui melhorando. Fazer tudo para nunca querer o areia. Porque o areia não é da gente, o areia é dos outros. Não pode. Eu posso chegar, quando a pessoa está subindo a vida, eu estou vagando a Deus por ele. Que semana ou depois eu precisar dele, ele pode me socorrer. Primeira base é eu ficar nesse lugar que eu moro. Descansar aqui. Sempre, todos os dias, pedindo para Deus me cobrir com o sangue de Jesus, me dar saúde. E Minha Senhora Santa Luzia, clarear minhas vistas, para me enxergar minhas coisas, que eu, as poucas coisas que eu tenho hoje que Deus está segurando por mim, está me ajudando. Meu caso é morar aqui, esperar que meus filhos, minhas filhas, meu genro, meus netos, igualdade hoje, né? Hoje é que é dia de Natal. Está faltando muito, mas tem um bocado, graças a Deus. É isso que eu quero. Sossego, muita calma, muita paciência, humildade. Eu estava trabalhando, já estava com o tempo sentindo que eu não estava bem, mas naquele tempo as condições fracas. Era o caso de trabalhar. Mas seu dia trabalhar. Passava até da hora de beber água com vontade de trabalhar mais. Aí um dia deu uma crise em mim e eu passei mal. Aí eu liguei, falei para a Glória ligar para uma filha minha que mora lá no São José do Couto. Ela ligou, nós foi para o Rio Verde, fez uns exames. O médico deu para de um mês para me voltar. Quando eu voltei, a doutora Marilene, ela é uma médica do coração, ó. Aí ela mandou eu, já mandou para Goiânia. Naquela época, há 15 anos atrás, não fazia cateterismo no Rio Verde. Só tinha que fazer em Goiânia. Mandou para lá, eu fiz o cateterismo que a Gula fez. O médico já olhou, falou para a minha menina, para Iraídna. Falou, minha filha, seu pai, eu vou mais de sorte que eu já vi, ter chegado aqui, nas alturas que ele está, nunca ter dado um derrame, que só tem duas vezes funcionando, uma é 10% e a outra 5%. E aí ele tem, com 4 dias tem pós-internado. Nos 5 dias fazer a cirurgia, mas não pode passar. Aí ele aí pensou a vida, com sua cabeça, falou assim para o médico, doutor, me dá uma saída. Nós é uma família grande, mas é fraca a situação, pegou nós de surpresa. O que, que eu posso fazer? Aí o médico falou assim para ela, você entra pelo SUS e arruma essa papelaria nos 4 dias, porque nos 5 dias tem que fazer a cirurgia nele. Fazendeiro, morava aqui perto, tinha uma fazenda aqui muito grande, né? Morava em Goiânia, se dava muito comigo, né? Aí eu liguei, aí ligou para ele, deu certo, deu certinho, ele atendeu. Falei para ele que nós queríamos ir para lá e queríamos um apoio dele. E aí que antes de fazer o exame. Aí ele falou que fazia de tudo, que nós fomos lá para a rodoviarinha, que ele ia pegar nós. Levar para a casa dele, que deixasse com ele, que ele ia fazer de tudo. E o que ele falou é o que ele fez. Deu tudo certo. Ele entrou junto mais a Iraíde.
Eu fiz a cirurgia, passei muito mal, até pensava assim que a hora que eu não voltava mais aqui, mas se para Deus nada é custoso. Depois, com o tempo, tomando, estava entupindo as veias de novo, e a doutora Marilene mandou de novo para Goiânia. Aí eu fui fazer o cateterismo lá na Santa Casa, padeci, fiquei até com medo de morrer, passei muito mal, mas Deus me ajudou que eu escapei. O que eu devo para Iraíde, para o Idélcio, para Maralina, para Massa, para Jade, só deu para pagar. Tem umas coisas que vêm para melhorar outras. Que se não é arruinado ver que eu arruinei, para ser preciso ir, ela já tinha morrido. Só por Deus que eu estou vivo. Eu era animado, mas nem assim eu quero perder a fé. Eu quero que Deus volte ela de novo. Era animado que eu ia para aturar muitos anos. Que eu, sempre a hora que eu deito, levanto, peço para Deus, me dá muitos anos de vida, saúde, felicidade. Que o que eu pedi para Deus, e antes de eu possuir família, Deus me deu. Que eu pedi, que eu queria meus filhos nascessem tudo sadinho, não fui nascer nenhum aleijado, e que Deus invistasse dos vícios perigosos, que tanta coisa que passa, que eu assisto na televisão. Quanto mais dia passa que eu assisto, mais eu rogo a Deus pelos meus filhos. Porque, graças a Deus, Deus está na vida deles. Na minha vida, na vida da minha esposa e na vida deles também. O que eu mais desejo é saúde. O que eu mais desejo é me trabalhar. Porque eu gosto de trabalhar. A saúde para mim, para minha esposa, para meus filhos. Sossego da nossa vida. Alegria. Mais uns anos de vida para frente. Que aí é Deus que demarca. Mas eu queria mais. Ficar mais um tempo mais meu povo. Fazer as coisas bem feitas, ter o direito de chamar meus filhos, conversar com eles tudinho, explicar as coisas. Como é bom homem andar direito, como é bom homem ser respeitado, como é bom esse nome, que é a hora que a criança nasce. Falar o que é a criança, é homem. Esse nome é muito nome. Para quem sabe dar valor nele. Esse mundo é bom demais da conta. Para quem sabe viver nele, para quem sabe dar valor nele. A mamãe sempre falava assim, meu filho, quando a estrada não está boa, vocês passam na outra. Se a rua não estiver boa, vocês passam na outra. Invito o que vocês puderem. Quanto mais vocês invitar, mais Deus ajuda vocês. Que era, nós tínhamos uma mãe que cuidava por nós. Ela assava uma espiga de mim, ela tinha que partir com os filhos tudinho. Conversava com nós, ficava de copo na cozinha lá, contando casa do Maranhão. Tinha dia que ia lá para a madrugada. Para nós era a coisa melhor do mundo, mas era aquela maior agasalho do mundo, todo mundo rindo dos casos que ela contava. Era bom demais. Só a mulher que dormia em casa, nós dormíamos só de rede. E aquelas redes limpinhas, branquinhas, aqueles par de corda, aquelas coisas. Mas eu fui muito bem criado, muito bem zelado. Hoje eu queria que todos eles eu prezo. A Maria José não é bem sadia, sempre procura estar mais com conforto, sempre ela vem aqui juntar os meninos, vem aqui em casa, tudo. Mas no dia de hoje, eu queria que o Ruth Santiago estivesse aqui. Tu. Eu posso estar onde for,
do maior sufoco. Se eu lembrar dele, Deus me cura, Deus me olha. Daí Amaralina, esse dia para trás, eu estava na casa deles, passei por uma frase diferente, não esperava de acontecer aqui comigo. A única pessoa que conseguiu me tirar de lá foi ele. E aqui estou, não é que eu estou jogando ninguém fora, não é que eu estou empurrando ninguém. É porque para que ele for competente na hora certa. É, eu queria que ele estivesse aqui. A causa ele tivesse, eu ia. Sempre nós conversamos muito, eu falo para ele, meu filho, mas você está demorando, filho. Eu queria que você chegasse logo. O Alessandro, eu estava com vontade demais de ver o Alessandro. O Alessandro parece que não estava querendo chegar. Porque esse menino era um menino muito humilde, muito educado. Boas amizades com pessoas boas. Por isso que eu acabo de falar. Todos eles são bons. É o que eu falo, não posso queixar do meu genro. Por achar das minhas filhas, que esse dia para trás eu vim reconhecer que o homem tem que ter filho e que tem que ter filha, tem que ter filho homem, tem que ter filho e mulher, porque eu estava no hospital, estava cheio de, toda hora aparecia. Então eu fui, operei lá em Goiânia, de frente ao hospital lá, tinha um dormitório. Meu povo foi para lá, todo mundo. E aí, só isso tomou conta lá do dormitório. E aquilo era todo dia era um ficava, outro ficava, um ficava, outro ficava. Nunca fiquei sozinho. E aí, inclusive tinha um rapaz que a cama dele lá de parede com a minha. Aí um dia chegou o ponto de falar assim para mim. E nós éramos quatro operados do coração. E falar assim para mim, senhor Anísio, o senhor é filho de Deus. Falei, por que, moço, você fala? Ele falou, não, eu moro aqui, ó. Eu já fiquei com um tempo internado, até poder fazer uma cirurgia complicada, aí recuperei bem, aí recaí de novo, agora já tem tempo que eu estou aqui internado de novo. Esperando recuperar para fazer outra cirurgia, mais perigosa ainda. Mora aqui, posso falar. Eu nunca vi um cliente aqui para ter a visita que o senhor tem. E eu nunca esqueci daquilo. Eu queria falar assim, eu queria estar satisfeito no ano que vem, dia de Natal, dia de ano. Igualmente eu estou agora, eu quero estar mais satisfeito, com mais saúde. Quero que, junto com meus filhos, com meu genro, com meus netos, com minhas netas, daquela maior alegria, aqui nessa casa, nesse lugar que eu moro, muito bonito, abençoado por Deus. Eu estou esperando que tudo vai dar certo, do jeito que eu venho pedindo para Deus. Muita saúde e paz. Para mim, para minha esposa, para meus filhos, para minha filha, para meus netos, para minhas netas, para meus genros, para tudo que pensar, para minhas noras, que Deus vai cobrir nós tudo com o sangue de Jesus, com muita paz, com muita felicidade. Que Deus guarde nós dos perigos desse mundo, das tentações do demônio. Que Deus cobre nós com o sangue de Jesus todos os dias. Que Deus ilumine nossos caminhos, que livre nós. E tudo enquanto for perigo desse mundo, perigo de água. Eu agradeço a Deus todos os dias, por tudo que Deus já fez para mim. Tudo que Deus já me guardou e defendeu e me livrou. Dos perigos de água, de fogo, de problemas. Que Deus, eu tive essa liberdade de alcançar essa idade, 78 anos, sendo um vencedor.
e que aí, por tudo que eu passei, agradeço muito a Deus, porque senão não tinha passado. Porque por 3 vezes eu quase morri no Rio Diamantino. Uma vez eu vim de. Fui na casa da irmã minha, estava lá um rapaz chamado Dionísio, e lá pegou a noite, tinha chovido, mas não pensava que o rio podia estar cheio. O rio estava muito cheio, muito escuro, nós não tínhamos lanterna. Nós descemos na beira do rio, um lugar desconveniente. Quando o cavalo entrou na água, o cavalo sentou no barranco e deu aquele gemido, que chega tremeu. E eu saí dele para trás, pela garupa dele. E naquele dia, Deus estava junto. Outra vez, tinha um rapaz, ele vizinho meu aqui, ele vinha de Torixoréu, chegou e falou para mim, Senhor Nilson, me passa para o outro lado. Eu falei, Lúcio, não tem como eu te passar, que eu não tenho coragem de entrar nesse rio cheio do rio que está, eu nem sei mexer com canoa. Não, eu atravesso para lá e lá nós somos muita canoa, depois se eu joga canoa, dá tempo se eu sair. Nós entramos, não deu tempo, ele conseguiu sair do outro lado, já, do rio estava dentro do mato, a canoa largou, muito trabalho nós salvou com a vida, salvou a canoa, entrei por dentro do mato, puxando a canoa, mas em certa altura, não tem uma distância longa, fiquei distante, o rio muito cheio, eu marquei a distância, falei, é impossível daqui lá, onde eu não vou sair, eu tenho prazo para não sair. Aí entrei, que quando faltava pouca coisa para chegar no lugar que eu tinha que sair, a força acabou e eu pensei que eu ia morrer. Mas tanto que Deus é grande que eu cheguei a alcançar a beirada, fiquei uma hora, mais de hora lá, dentro d'água, segurando nos ramos para poder ter coragem para levantar, sair. Feliz ano novo para Maraline, para Jade, para Iraide, para Idesso, para Alessandro, para Jane, para Gamenon, para Lodean, para Laudicela, Laide, o Márcio, o Ronaldo. Feliz ano novo para eles, né? Eles que estão aqui, para Valder, a Vanilde, para toda a família, né? Para o meu esposo, dar saúde para ele, saúde para todo mundo. E Deus abençoa meu filho que vai casar esse ano que vem, né? Mais um casamento bem abençoado, para minha nora que vai ser, né? Tá muito bom o casamento deles. Eu peço a Deus para dar tudo certo, né? Já tá com quase uns 50 anos que nós moramos juntos, porque quando nós veio para cá, meu menino não tinha nenhum. A Alessandra tá com essa idade, né? E aí está aqui toda a vida. E o plano é de ficar aqui de novo, né? Direto. Nossa, eu gosto muito daqui. Tchau, Feliz Natal para todo o pessoal que veio para cá, para minha casa. Agradeço todo mundo.